Passaram-se quase 8 anos. Eu sei. Parece que foi ontem. A Margarida, estudante, dividia a sua vida entre Lisboa e Felgueiras. E a sua atenção entre os livros, os amigos e, é claro, a família. Por sua vez, o Pedro frequentava na altura o último ano do seu mestrado. Estudante, independente, a última coisa que esperava era apaixonar-se. Aliás, nenhum dos dois. Por convivência com os mesmos amigos, começaram a falar, sem nenhuma intenção. Até porque a Margarida era a tal miúda que há muito o Pedro conhecia. Começaram a sair, dançar, trocar diariamente mensagens. E chegou um momento em que souberam que nada seria como antes. Não conseguiam estar muito tempo sem terem notícias um do outro, sem estar um com o outro. Mas nenhum o admitia. Numa noite de carnaval entre amigos, e sem nada a fazer por ver, o primeiro beijo aconteceu. E aquilo que seria apenas mais uma saída, transformou-se em algo que duas pessoas mais desejam. Um amor para toda a vida. Um amor capaz de superar todas as diferenças, incertezas, dúvidas e angústias. Um amor que veio para acalmar os medos, receios. Um amor que é cuidado. Um amor verdadeiro que hoje temos o prazer de vivenciar.